Senhoras e senhores, mais uma vez, boa tarde, todos bem-vindos de volta ao nosso segundo período aqui no turno vespertino. Pedimos que, por gentileza, tomem seus assentos e que, por gentileza, também mantenham os telefones celulares em modo silencioso. Nós informamos ainda que o vídeo e as apresentações serão posteriormente disponibilizados no banner do evento na página da ANEEL, do endereço www.aneel.gov.br/eventos. Informamos ainda que este evento está sendo transmitido pela internet e aqueles que quiserem fazer perguntas pelo WhatsApp, o contato é o 61992249684. Informamos ainda que as perguntas que não puderam ser respondidas, tanto no período da manhã quanto no período da tarde, serão respondidas via e-mail, isso devido à escassez de tempo. Então, para o período da tarde, no segundo período, na verdade, gostaríamos de convidar para subir ao palco, para a nossa segunda mesa debate, a senhora Leila Coimbra, repórter da agência Infra e moderadora da mesa. Convidamos ainda o senhor Amilcar Guerreiro, diretor da empresa de pesquisa energética. Convidamos o senhor André Borges, do Instituto do Meio Ambiente do Mato Grosso do Sul. Convidamos o senhor Enio Fonseca, vice-presidente da MFASE, nesta mesa também representando o FASE. O senhor Flávio Troger, superintendente adjunto de planejamento de recursos hídricos da Agência Nacional de Águas. O senhor Wallace Bastos, presidente da Fundação Nacional, senhora Bianca Lima, ela é indigenista especializada da Fundação Nacional do Índio. Mesa debate pode tomar assento e segue então com as palavras do moderador. Alô? Bom, boa tarde a todos, bem-vindos a esse debate. Sou
sobre hidrelétricas, reservatórios. Tivemos na primeira mesa um divertido debate, né? Todos concordaram que precisamos nos unir, conversar mais para debater esse tema. Agora vamos ver como fazer isso. Em primeiro lugar, eu gostaria aqui de botar um desafio para o nosso Amílcar, né? Planejamento. Existe ainda espaço na matriz brasileira para os grandes reservatórios? Primeiro, eu quero agradecer o convite, em meu nome pessoalmente, nome do Rave e de toda a diretoria da EPE, de todos os colaboradores da EPE. E especialmente queria agradecer ao Elvio, que fez por essa organização, por essa iniciativa. Desde o início, já algumas semanas, a gente falou ao telefone e desde logo eu pessoalmente me interessei muito, porque é um tema, Lira, que é um tema muito próximo a mim, seja pela minha trajetória profissional. Minha origem é uma empresa que construiu, ninguém estava aqui falando, construiu muitas barragens aqui no Brasil, uma empresa hidrelétrica por excelência. E eu mesmo, nesses últimos anos, enfrentei alguns desafios no licenciamento. A gente falou aqui que a última grande usina licitada foi São Manuel. Pois é, no licenciamento de São Manuel, eu tive, junto com o pessoal lá da EPE, conduzi os estudos de impacto ambiental e de componente indígena. Né? Eu acho que tem espaço, sim, para mais reservatórios. As barragens, alguém falou aqui, acho que foi a secretária Ana, a barragem, reservar água é um bem. Não por acaso, teve o Fórum Mundial da Água aqui em Brasília, que concluiu isso, e não por acaso a segurança hídrica já é tema do próximo Fórum Mundial da Água no Senegal. Então, sem dúvida que tem espaço. Tem espaço para fazer hidrelétricas de reservação também. E acho que é tudo que Barata estaria desejando hoje, né? Mais reservação no sistema. Agora, temos que discutir e enfrentar todas as questões que já foram aqui colocadas. Em relação aos reservatórios, seria agora importante passar para a Agência de Águas e também para a parte de licença de Mato Grosso, que inclusive até saiu recentemente uma decisão da ANA proibindo, né, novas barragens. Então, como que a Agência de Águas vê a importância dos reservatórios e, diante de tudo isso, como que fica aquela região, que é uma região com extensa fauna, flora, como resolver essas questões de você ter o reservatório, ter energia, ter o cuidado com o meio ambiente e como que levar em consideração essas questões todas daqui para frente no futuro? Boa tarde a todos, a todas. Agradecemos aí, em nome da diretoria colegiada da Agência Nacional de Águas, pela oportunidade e pela escolha da temática. Eu acho que é mais do que oportuno esse workshop. E aproveitando aí o questionamento quanto a se há espaço para grandes reservatórios, eu acho que mais do que se há espaço, há necessidade, né, da construção de reservatórios com capacidade de regularização de reservação. Em prol de segurança hídrica, inclusive, que é um outro tema que está muito em voga, mas mais do que a segurança energética, acho que parte segurança energética, mas também segurança hídrica para os usos múltiplos. Eu acho que se a gente quer ter desenvolvimento econômico no país, a gente precisa ter segurança hídrica para aquelas atividades que o insumo principal são os recursos hídricos. Bom, acho que A posição da Agência Nacional de Águas é em prol da ampliação da capacidade de reservação do país. Isso já é ponto pacífico na agência.
Agora, esse aspecto que você levantou em relação a essa recente resolução da ANA, na verdade, ela foi motivada por uma diretriz dada no plano de bacia, certo? Que foi aprovada, um plano de bacia que foi aprovado por um comitê, aliás, pelo Conselho Nacional de Recursos Hídricos, né? A bacia, a região do Alto Paraguai não tem comitê ainda, mas esse plano foi aprovado. Então, o nosso instrumento, o instrumento de planejamento previsto aí na legislação de recursos hídricos, são os planos de bacias, esses planos nacionais, esses planos estaduais, e as diretrizes para outorga são dadas nos planos de bacia, certo? Então, na verdade, aquela diretriz para o que a ANA fez, na verdade, foi dar consequência regulatória para uma diretriz dada num outro instrumento previsto na legislação. Eu vou falar muito aqui da questão da legislação de recursos hídricos. Muitas vezes, pelo fato da ANA ser vinculada ao Ministério do Meio Ambiente, na maioria dos estados, você ter o órgão gestor de recursos hídricos vinculado às secretarias de meio ambiente, mas, na verdade, são políticas públicas diferentes, complementares, é verdade, mas, inclusive, pautadas por normativas e legislações diferentes. Então, no sistema de recursos hídricos, o principal instrumento de planejamento são os planos de bacia. Certo? Inclusive, acho que nós temos que aproximar mais os nossos instrumentos de planejamento. Eu acho que aí, além da ANEEL, que também é uma agência de Estado como a ANA, a EPE tem um papel fundamental. Inclusive, a gente tem tido reuniões com a EPE no sentido de tentar alinhar ao máximo essa questão. Mas, voltando ali à questão dessa resolução, o que está por trás disso, na verdade? Se você olhar num viés puramente ambiental e fizer um questionamento, bem, onde é que é possível construir usinas? A resposta talvez venha, olha, nada, nunca, em lugar nenhum. Será que isso é bom para o país? No nosso ponto de vista, não é assim. Mas, para isso, a gente precisa de boas informações e estudos qualificados para subsidiar a tomada de decisão. Então, o que se fez, na verdade, não foi uma resolução dando uma interrupção irresponsável. Foi, na verdade, reconhecer que existem estudos em andamento que estão sendo conduzidos por uma instituição séria, que é a Fundação Eliseu Alves e a Fundação da Embrapa. Esses estudos envolvem avaliações de ictiofauna, avaliações de sedimento, avaliações de qualidade de água, e com esses resultados mais robustos, uma vez os estudos finalizados, aí sim, bom, aonde pode, de que forma pode, existem espaços onde eu consigo implementar novos empreendimentos, então, na verdade, é uma pausa para que a gente tenha estudos qualificados para fazer o subsídio à tomada de decisão. Então, nesse aspecto específico que você questionou, essa é a posição da agência, certo? Na verdade, dando consequência regulatória a uma orientação que está no instrumento de planejamento. Então, na verdade, ninguém tirou carta da cartola, simplesmente, olha, há um normativo dado por instrumento de consequência regulatória, apenas isso, tá? Mas eu acho que, em relação principalmente aqui ao tema do workshop, né, porque essa questão envolve mais a outorga e fala de aproveitamento de leste, mas não é o tópico principal aqui. A gente vê como muito importante a possibilidade de aproximar os instrumentos de planejamento, mas principalmente a construção desse instrumento, porque ele é o começo do processo. À medida que os empreendimentos estão sendo amadurecidos e eu tenho os projetos evoluídos, cada vez é mais difícil para o desenvolvedor dos estudos mudar o seu projeto. Então, se logo no começo aqueles elementos fundamentais que podem impactar, inclusive definição de garantias físicas, puderem ser minimamente definidos a priori no começo do processo, né, ainda nos estudos de inventário, eu acho que todos ganham com isso, se evita retrabalho. Elementos como séries de vazões ou usos consuntivos ou determinadas projeções, se a gente conseguir trazer essa discussão, essas questões com uma participação efetiva ainda na fase de inventário, eu acho que todos temos a ganhar. Se a gente olhar hoje no manual de inventário, que é da Eletrobras, se não me falha a memória, a última versão é 2007, se você procurar lá o roteiro, para o desenvolvedor dos estudos, ele, no começo dos estudos, ele tem que comunicar à ANA e aos órgãos estaduais de recursos hídricos. Não há, veja, a diferença entre trabalhar junto, desenvolver algo conjunto e comunicar. E no final dos estudos, isso é obrigatório, no final dos estudos, enviar os resultados, não de forma obrigatória. É recomendável enviar. Então, assim, a participação
nesse instrumento de planejamento, pelo menos dos órgãos gestores de recursos hídricos, é muito pequena, garantida formalmente. Por exemplo, se olharmos os instrumentos de planejamento da Política Nacional de Recursos Hídricos, é garantida a participação de todos os setores usuários, exatamente visando a compatibilização dos usos múltiplos. Quer dizer, no caso do setor elétrico, existe a participação nos comitês de bacia e, na maioria dos casos, quando o comitê elege um grupo de acompanhamento para o acompanhamento do desenvolvimento de um plano de bacia, via de regra, sistematicamente, a gente tem uma boa representação e, geralmente, uma representação qualificada do setor elétrico, sim, contribuindo, marcando os seus pontos de vista. E é importante que todos os setores se estruturem para fazer isso. Ou seja, existe o espaço, existe o instrumento de planejamento, precisa participar daquele instrumento. Então, eu acho que se a gente conseguir, por exemplo, ampliar a participação dos interessados e daqueles que são afetados nesse instrumento de planejamento, que é o inventário de hidrelétrico, eu acho que todos têm a ganhar. E o risco de conflitos maiores e retrabalho no processo diminui bastante. Boa tarde. Em primeiro lugar, agradecer o convite, agradecer ao Elvio, ao Ludmila, ao Felipe, que constantemente tem contato com o Instituto de Meio Ambiente de Mato Grosso do Sul, trabalhando na questão do inventário participativo. Iniciamos essa conversa lá também, né? Em relação a essa resolução da ANA, ali no estado de Mato Grosso do Sul, nós trabalhamos ali a situação do... Nós dividimos ali, são duas bacias, né? A do Rio Paraguai e a do Rio Paraná. E há, de fato, uma procura maior da bacia do Rio Paraná. Então, a nossa atenção hoje, discussão com a ANEEL, trabalhando a questão do inventário participativo, é voltado mais para a bacia do Rio Paraná. O Rio Paraguai, essa bacia do Alto Paraguai, né, onde saiu a resolução, ainda como o colega da Ana comentou, nós entendemos também que carece de mais estudos para que dê mais segurança, né? Não é que, como você comentou, que não há uma paralisação em definitivo, mas a gente está precisando conhecer um pouco mais, né? As barragens nessa região vão auxiliar a questão do carreamento de sedimentos para a planície pantaneira, a situação que a gente vê do Rio Taquari, aquele assoreamento todo que ocorreu ali, que vem do Planalto, né? Vem da área mais alta. E esse sedimento, então, e em geral, as PCHs, as usinas de geração de energia de hidrelétricas estão no Planalto, né? Porque tem a queda. Então, ali, será que seria importante, até no meio de conservação, da gente conter esse sedimento que vai descer? Né? Então, são discussões. Mas, por outro lado, também, é uma região no estado que os recursos pesqueiros são muito importantes, né? Há toda uma cadeia de pesca envolvida nisso. E é a preocupação de nós buscarmos o equilíbrio, sempre com muito bom senso, né? Isso que nós buscamos ali no estado. Mas, em relação ao tema, o inventário participativo, nós começamos a ter uma atenção maior a partir do ano 2015 também, 2015 e 2016, não tanto por conta da situação do Rio Grande do Sul, que tinha lá, como a colega relatou, que tinham 100 processos, a gente não tem essa demanda toda, né? Mas foi mais por uma questão de atenção dessa pressão que nós comentamos aqui em determinadas bacias, em que nós observamos que determinados rios, onde havia essa mais propensão para geração de energia, implantação dessas barragens, a gente poderia mudar muito a característica do rio, né? Um rio que tem uma característica de água de corrente mais forte, né? De corredeiras, um rio lótico, ele passar para um rio lêntico, né? A gente mudando muito a característica daí. Então, daí surgiu essa iniciativa. E já em 2015 para 2016, né? Foi elaborada uma avaliação ambiental integrada para uma determinada bacia, onde nós já conseguimos um avanço que, em determinado trecho, havia 3 aproveitamentos ali planejados, aí já um já foi retirado, acomodou de outra forma. Então, é um avanço nessa, com a discussão que foi feita, junto com o empreendedor, junto com a ANEEL, e assim, e isso vem evoluindo, né? Nós chegamos agora já numa outra bacia, antes da ANEEL disponibilizar esses eixos de aproveitamento, nós já começamos uma conversa para tentar identificar ali o que seria viável ou não ambientalmente numa espécie de que vamos
a grosso modo, uma espécie de uma licença prévia, né? A gente tentando antecipar alguns impactos no sentido do desgaste com o empreendedor, com a ANEEL, porque isso ocorre muito, né? Quando a ANEEL ela coloca um eixo disponível e esse empreendedor busca o licenciamento sem que antes tenha avaliado essa questão ambiental, inicia-se um desgaste com o órgão ambiental, né? A gente começa a ser pressionado ali e aí o órgão ambiental fica como o patinho feio da história, e não é essa a nossa intenção, né? Nós buscamos o equilíbrio mesmo lá, nós conduzimos o nosso trabalho, nós comentamos, nós somos profissionais ambientais, não há ambientalistas ali no órgão ambiental, né? E sim profissionais da área ambiental, né? Sempre respaldado pela questão técnica. Então, assim, nós vemos com muita felicidade esse trabalho da ANEEL aqui, do inventário participativo, e é uma satisfação poder participar e acredito que tem muito a avançar. E sempre, só concluindo assim, nós entendemos também, nós vimos na parte da manhã a apresentação do programa do ERA, né, que é fantástico. Nós, assim, temos muito que avançar no órgão ambiental, parte técnica, somos uma equipe bastante qualificada, mas precisaria de um pouco mais de técnicos ali disponíveis para atender a demanda. No entanto, nós entendemos que não necessariamente são a quantidade de técnicos, nós precisamos de ferramentas. Né? E isso vai melhorar muito, não adianta fazer a concurso, colocar mais 200, 300 pessoas, isso não vai ocorrer. Nós vivemos num momento no país que a tendência é diminuir, né? os órgãos, né? O Estado precisa diminuir, né? Desinchar, então passa pela informatização, passa pela automação. Então, essa ferramenta é extremamente importante, os órgãos ambientais precisam dessa automação, e isso é extremamente importante para nós. Obrigada. Agora, passar a palavra para a Bianca, que vai dar um pouco para a gente da visão da FUNAI, importantíssima nesse processo aí de licenciamento participativo. Bom, boa tarde a todos e todas. Estão ouvindo? Eu quero agradecer também a ANEEL pelo convite, né? E a gente está aqui, eu e meu colega, o Manuel, representando o nosso presidente, o Wallace Bastos, né? E é um prazer realmente poder participar desse diálogo, dessa construção, porque para a gente essa etapa, que é o tema, né, do workshop de inventários, os inventários participativos, né, é realmente o que seria, que a gente pensa que seria, ajudaria a conter bastante conflitos que acontecem com povos indígenas no processo de licenciamento ambiental, né? A FUNAI, ela se relaciona com o setor elétrico energético por meio dos processos de licenciamento ambiental, né? A FUNAI, ela é um órgão que participa do processo de licenciamento como interveniente, regulamentada pela Portaria Interministerial 060 de 2015, né? Então, o que significa isso? Significa que o papel da FUNAI, quando tem empreendimentos que afetam povos e terras indígenas, né, é qualificar e informar o componente indígena, né, e por meio de pareceres, né, para o órgão licenciador, para a emissão das licenças, né? Então, esse é o papel da FUNAI. A gente, por outro lado, também, né, tem um papel que eu considero mais desafiador, que é o tempo todo estar mediando conflitos, né, entre o Estado, entre os indígenas e os empreendimentos. Por quê? Eu digo isso, né? Porque, bem, a gente sabe que hoje a maior parte do potencial hidrelétrico no país, né, está concentrado na Amazônia, legal, né, e também é ali onde a gente tem a maior parte das terras e dos povos indígenas. Inclusive, povos indígenas que nunca tiveram contato com a nossa sociedade e outros de recente contato. Então, são muitas etnias, tem povos que, por mais contato que tenham, falam sua própria língua, não entendem muito bem o português, e tem os seus meios, seus modos de vida, né, que têm relação totalmente intrínseca com o ambiente onde eles vivem. Né? Então, são locais sagrados, são locais de caça, são locais de coleta, são locais, enfim. E muitas vezes o Estado, né, não chega nesses locais, né? Então, as políticas públicas são bem escassas ali também. E quando
a gente chega, aí eu digo a gente, enquanto órgão interveniente no processo de licenciamento, a gente já chega no processo de licenciamento, né? Já trabalhando para a emissão de licenças, né? Para fazer o estudo de impacto, para fazer... Então, isso para a gente não é consulta, né? Isso não é a consulta nos moldes, por exemplo, da Convenção 69 da OIT, que a gente falou sobre isso na mesa anterior, né? E complica, porque o tempo para isso, com os povos indígenas, é um tempo diferenciado do tempo que a gente tem para falar, por exemplo, no município, com o prefeito, com a Câmara de Vereadores, com a população urbana que mora ali, de bairro e tal, que vem um empreendimento, vamos organizar isso e aquilo. Com os povos indígenas, a relação ela precisa ser construída, a gente acredita, de uma outra forma, com outras ferramentas e instrumentos. E talvez, nessa etapa do inventário, seria muito interessante se a gente já pudesse começar a amadurecer determinados processos e projetos com os próprios indígenas, estimulando, né, que eles construam seus protocolos de consulta, como a gente tem meia dúzia aí, que são exceções, que não é a regra, né, para que a gente possa amadurecer isso e evitar que, quando o empreendimento chegue, aconteça todo tipo de conflito que vocês acho que conhecem bem, né, desde licença, judicialização, derrubar torres de transmissão, né, ocupar canteiros de obra. Isso tudo tem um custo, a gente sabe que isso tem um custo financeiro, econômico, social e para o próprio empreendimento, que é o que a gente estava falando mais cedo também na outra mesa, que nesse processo, nesse jogo, vamos dizer assim, não tem o bom e o mal, tem uma necessidade do país, né, em determinados setores de logística, de energia e de tudo isso. A gente está aqui, né, em luz, a gente trabalha por isso, enfim, a gente entende isso, mas esse entendimento para os povos indígenas é diferente. E a gente precisa se colocar nesse lugar também para garantir os direitos, né, dos povos indígenas, que é uma das da nossa missão. A missão da FUNAI é isso, é promover e proteger os direitos dos povos indígenas. Então, o direito à consulta, o direito a entender e a pensar como que vai ser a vida deles e dos seus filhos e dos seus netos depois que tudo mudar, depois que o rio mudar, né? Depois que a torre passar, depois que muitas outras pessoas chegarem naquela área, porque o empreendimento também atrai outros, né? Outras, enfim, não sei como nem falar isso, mas outro não é impacto, assim, pode ser impacto positivo ou negativo, mas enfim, ele traz também vários outros elementos associados, né? E isso para os povos indígenas acontecer do dia para a noite é complicado, né? Então, eu acho que o nosso papel enquanto a FUNAI tem sido muito esse, assim, de apagar fogo, né, no momento ali dos conflitos, enfim, de todo empreendimento, que nunca é fácil, nunca é tão tranquilo. Mesmo os mais tranquilos, ainda a gente tem bastante o que avançar, né? A gente sabe que a consulta livre, prévia, informada, e não uma consulta pública como as audiências que estão no rito do licenciamento, mas essa consulta que é anterior ao processo de licenciamento, né? Até a própria construção do projeto. Porque muitas vezes, ali na discussão com os indígenas, a gente consegue pensar outros traçados, outras alternativas que não necessariamente impactem suas áreas, né, de uso, suas áreas sagradas, e enfim. Então, a gente acha que isso é possível, que eles conhecem muito bem o território, né, onde eles habitam há muitos anos, né, e que também eles não são os vilões do desenvolvimento, né? Os indígenas também, eles entendem as necessidades do país e eles estão dispostos a dialogar, né? É isso que a gente escuta. Não só chegar impondo um projeto, um processo de desenvolvimento que muitas vezes eles nem usufruem,
Né? A gente conhece várias comunidades, aldeias, que o linhão passa muitas vezes até dentro da terra e eles não têm energia. Então, assim, é um paradoxo, né? A gente tem que pensar sobre isso. E se a gente quer transformar esses processos em processos menos conflituosos, menos, como que se diz, assim, o maior custo-benefício, eu acho que a gente tem que começar a integrar, né, em nós esse pensamento de um planejamento plural, né, de ouvir não só os indígenas, mas também as comunidades tradicionais, que a 169 também fala sobre essas comunidades tradicionais, né? E construir, ajudar a construir e pensar em protocolos de consulta. Se a gente tem um inventário 10 anos antes do projeto começar, do processo de licenciamento começar, por que a gente não pode começar também essa construção de consulta nesse período? Enquanto uma coordenação, eu trabalho nessa Coordenação Geral de Licenciamento Ambiental dentro da FUNAI, e para a gente também o desafio é enorme. Hoje a nossa coordenação, hoje não, a nossa coordenação foi criada em 2012, a gente já atuava em processo de licenciamento, mas não como uma coordenação geral. Né? Em 2012 cria-se a Coordenação Geral de Licenciamento Ambiental dentro da FUNAI, e em 2017, por exemplo, a gente tinha os mesmos 7 mil processos de licenciamento que tem componente indígena, mas a gente tinha 7 técnicos, né, 7 servidores. Aí depois do concurso, agora em janeiro entrou mais uma turma e está mais tranquilo. Que tem relação com o setor energético elétrico, a gente tem mais de 2 mil processos com componente indígena em diferentes etapas, status, enfim. Eu acho que era isso da nossa parte. Eu vou passar a palavra para o Enio, que vai dar a visão do investidor, mas depois, na próxima rodada de discussões, eu acho que seria bom a gente levantar aqui quais as possibilidades de melhorar, né, e proporcionar essa maior participação entre todos os agentes desse processo. Tá, então, Enio, por favor. Inicialmente, né, a gente gostaria de agradecer aí o convite da ANEEL, agradecer a coordenação da mesa, os demais colegas que estão aqui participando, e dizer que o FASE, né, o Fórum das Associações do Setor Elétrico, ele congrega praticamente todas as associações setoriais, e o objetivo é a união, a participação, o diálogo, né, na defesa dos interesses setoriais, observado, né, a ótica daqueles que são os empreendedores. O Fórum de Meio Ambiente do Setor Elétrico congrega aquelas associações que têm na questão ambiental o interesse de uma atuação também integrada, conjunta, sinérgica, para que problemas comuns possam ser discutidos de uma maneira integrada e forte. Está, né, aqui presente o Mário Menel, presidente do FASE, o Marcelo, presidente do FEMASE, que pediram que eu representasse as associações na fala em relação a esse workshop. Eu gostaria de pontuar inicialmente o seguinte. O tema licenciamento, né, colocado na mesa anterior, nessa mesa, em muitas falas, ele não vai ser tratado aqui nessa abordagem que nós vamos fazer, porque a gente colocaria simplesmente um quadro da equação impossível, quando a gente pontuaria apenas 29 mil normas legais de todos os âmbitos, federais, estaduais, decretos, instruções, que envolvem a atuação do poder público, estadual, federal, municipal, em relação a esse tema, o que faz que seja absolutamente impossível que a gente encontre uma solução fácil para todas as coisas que envolvem o licenciamento. Diante dessa complexidade toda, a gente vai pontuar aqui o foco da questão do inventário, dizendo o seguinte. Uma das obrigações que tem um fórum como, né, o FEMASE e o FASE é exatamente congregar os setores e as pessoas para poder discutir os temas que permeiam os interesses do setor, que tem importância para o setor.
No final do ano passado, nós realizamos em Itaipu um seminário que tinha mais de 400 pessoas, que discutiu o futuro da relação do setor elétrico, né, com o licenciamento ambiental. E um dos pontos mais importantes que foi tratado lá naquele seminário foi a preocupação que também está sendo um ponto comum nessa discussão toda aqui, que é a importância da geração hídrica para o país, a importância da existência de reservatórios, a importância de que novas usinas hidrelétricas estejam dentro dos planos de desenvolvimento que a EPE faz, porque quem entende do setor entende também a importância de que a gente tenha uma matriz, né, variada, uma matriz que tenha todas as possibilidades do segmento de geração. Bom, esse foi um ponto. E o outro ponto, ele destacou muito a questão do inventário hidrelétrico participativo, porque é um exemplo de uma iniciativa de envolvimento de segmentos sociais numa discussão que envolve um momento inicial do planejamento do setor elétrico, aconteceu também lá nesse seminário, e nós tivemos a felicidade, a oportunidade que o Elvio, nosso superintendente, assistiu à reunião que aconteceu lá naquele momento, que é uma reunião de um trabalho que tem o TNC, que de manhã cedo se apresentou também como uma instituição parceira do desenvolvimento, né, do software ERA. O TNC também tem uma atuação espetacular na questão indígena. E aí ele conduz uma iniciativa chamada Diálogos, né, com os Povos Indígenas. Os Diálogos com os Povos Indígenas, eles têm a participação de segmentos produtivos de grande importância na relação com essa comunidade. Então, nesses diálogos, o setor de mineração está presente, o setor de produção florestal está presente, o setor de fármaco está presente, o setor elétrico está presente através do FEMASE, e a coordenação dessa atuação é feita pela Adriana Colli, que é a coordenadora que está aqui presente aqui na nossa plenária, e o desenvolvimento de políticas de relacionamento e boas práticas com as comunidades indígenas está indo de vento em popa, já em 3 anos de tratativas, de negociações, de construções que envolvem o respeito e o interesse com essa comunidade, sempre apresentada como um dos pontos críticos para a implementação de empreendimentos. Mas o exemplo desses 3 anos de trabalho, ele é muito robusto e muito produtivo. Bom, dessa reunião, é importante frisar que nas discussões que foram, que aconteceram naquele momento com as grandes lideranças indígenas, das associações que os representam, né, ficou claro a demanda para a continuidade de iniciativas que estão vinculadas a: queremos participar do momento da avaliação ambiental integrada do setor elétrico, porque nós enxergamos que esse é o primeiro momento em que o setor se apresenta à sociedade de uma determinada região espacial para fazer estudos de viabilidade. E essa tal de AI, ela tem na sua metodologia um espaço em que há reuniões, que há apresentações e que há oportunidade para se falar e se ouvir. E se nós não estivermos nesse primeiro momento, nós só vamos aparecer lá na frente reivindicando coisas que nós poderíamos lá atrás ter participado do processo de discussão inicial. Então nós queremos e gostaríamos que essa AI fosse melhorada, garantido que a gente estivesse lá dentro. E aí vale a história de que não só a população indígena, mas as outras comunidades tradicionais nesse processo. Bom, e o que mais que eles pediram? E eles entenderam. Tem uma tal de conta 10. É ali que se faz os orçamentos. É ali que tem que ter a previsão das demandas sociais
que precisam fazer parte do orçamento. Porque se não entrar naquele momento, vai entrar lá na frente, quando alguém já ganhou uma licitação, já tem um preço definido, e aí você vai aparecer numa posição de conflito. Bom, então, essa iniciativa é um exemplo muito forte de como que a gente pode trabalhar aí a questão, né, dos inventários hidrelétricos, porque a AI do setor elétrico, ela é uma AI de planejamento, e aí é uma coisa muito importante de ser entendida, porque ela é uma AI do setor elétrico de planejamento, do setor elétrico para tomada de decisão do empreendedor, se ele vai ou se ele não vai, do setor avaliando se aquele empreendimento vai entrar dentro do plano decenal ou não, mas é um planejamento setorial. Infelizmente, há uma percepção de uma parte da sociedade, dos órgãos públicos, do Ministério Público, de que essa AI ela deveria ser estendida para um conceito geral dentro do licenciamento, extrapolando a AI setorial e passando a ser exigida dentro dos ritos de licenciamento normal dos órgãos, com um outro tipo de conceito que vai muito além do nosso planejamento, e já tem vários estados que têm essa AI de licenciamento como uma obrigação. E além da AI, essa, que tem travado, né, a implementação dos nossos empreendimentos, você tem também a avaliação ambiental estratégica, que também tem sido feita de uma maneira meia confusa pelo país inteiro. Minas Gerais, por exemplo, fez uma avaliação ambiental estratégica do setor de geração de energia hidráulica, cujo produto final foi apresentar 400 empreendimentos identificados pela cor vermelha, amarela ou verde. Quer dizer, o resultado de uma apresentação como essa causou foi um tremendo estresse na governança da implantação de empreendimentos no estado de Minas Gerais, porque o momento, com certeza, não é nem na AI, nem na AE, de fazer a definição daquilo que tem viabilidade ou não tem, porque para isso você tem o licenciamento ambiental, que é o instrumento legal em que você trata a viabilidade de cada um dos empreendimentos. E se não bastasse isso, a gente tem também o zoneamento ecológico e econômico, e se não bastasse isso, a gente tem que cumprir as normas do Sistema Nacional de Meio Ambiente e também as normas do Sistema Nacional de Recursos Hídricos. E se também não bastasse isso, você tem que seguir as orientações e as normas da EPE e da ANEEL para que a gente possa, então, viabilizar o empreendimento. E aí, a confusão ela é realmente grande, porque aquilo que a ANA pede agora e paralisa para poder fazer os estudos são as mesmas demandas que pedem respostas que o zoneamento ecológico e econômico deveria estar dando, que a avaliação ambiental integrada setorial deveria estar dando na avaliação de impacto cumulativo cinético, que a avaliação ambiental integrada do licenciamento ambiental exigido lá no estado também pede, e esse desenho faz com que seja extremamente complicado, né, o processo da implementação do objetivo final, que é os empreendimentos de geração de recursos hídricos, né, para geração de energia. De qualquer maneira, o inventário, ele precisa de ser revisto, otimizado, utilizado pelos empreendedores, porque quando você põe aí lá dentro, você precifica os custos socioambientais e muda o ranqueamento das partições de quedas e oportunidades que tem dentro da bacia. E se o empreendedor também não navegar profundamente nesse estudo, ele de pouca valia ele vai servir, porque ele não nos ajuda a tirar a licença prévia de nenhum outro empreendimento. Mas se ele também não for utilizado, ele não vai ajudar o setor a fazer com que um investidor escolha empreendimentos A ou B para poder tentar viabilizar. Seriam essas considerações iniciais. Deixa eu aproveitar essa fala do Enio, dizer o seguinte: acho que é muito importante essa participação, mas ela não tem que ser só participar, ela tem que gerar algum tipo de compromisso. Quer dizer, você participa, entra, e se todos concordaram que ali aquele projeto é viável sobre os diversos pontos de vista, que você já tenha ali esse compromisso assumido, tenha essa consequência. Não vai ter que rediscutir de novo quando você for fazer o licenciamento. Essas coisas, em princípio, já deveriam, então, se houver essa participação, então já deveriam estar discutidas e resolvidas, superadas.
Outro ponto é o seguinte, para ver isso, precisa que se possa fazer os estudos de forma completa. Eu, por exemplo, fiz o inventário do Juruena, não consegui fazer a bacia inteira. Hoje de manhã aqui o pessoal estava apresentando o Rio Branco, não consegui fazer o inventário do Rio Branco inteiro. Você não tem condição, você não tem permissão para fazer o estudo e no licenciamento às vezes é cobrado informação que o estudo deveria entregar. Então fica uma coisa assim meio cachorro correndo atrás do rabo. Outra questão, não penso que seja no inventário ou no licenciamento que se deva discutir política energética. Política energética, várias vezes é colocado. Não, por que você está fazendo essa hidrelétrica e não está fazendo energia eólica? Ora, essa discussão existe, mas não é nesse ponto. Naquele momento, eu estou tratando daquele empreendimento ou daquela, do aproveitamento daquele recurso hídrico. Acho que esses pontos devem ficar claros. Fica claro o seguinte, que ninguém está aqui querendo que não haja uma ampliação da discussão, que não haja uma ampliação da participação, mas essa participação, achei, de novo, quero citar de novo uma colocação que a secretária Ana fez no painel anterior, é bom que se defina a responsabilidade, procedimentos que cada um, porque fica mais clara a participação. Eu vou dar um exemplo. Eu, por exemplo, fiz o estudo do componente indígena de São Manuel. Depois foi definido, não sei se foi naquela época mesmo, que componente indígena você faz o estudo quando a terra indígena está a menos de 40 quilômetros de atingido. No caso de São Manuel, você fez estudo cobrindo terra indígena que estava a mais de 40 quilômetros. Porque fazia sentido ali. Agora, eu estou licenciando, escolhemos no Juruena, escolhemos fazer o estudo de viabilidade de uma usina pequena, não vai ajudar nada para o barata lá na armazenagem. Uma usina de 140 megawatts. E um dos critérios para começar por ela foi exatamente que não atinge terra indígena nenhuma. Tá certo? Mas estou fazendo estudo de componente indígena para três terras indígenas. Duas delas num outro rio, que fica assim, a 39,2 quilômetros, mas depois do divisor de água. Que era claramente, se não tinha... E a gente, estou falando isso porque a gente colocou isso formalmente para a FUNAI, que você não tinha interferência e tudo mais, mas você foi fazer. O que eu quero dizer é o seguinte, essas regras, quando você define limites, elas são úteis, mas elas devem ser utilizadas com bom senso. Não é? Por exemplo, no caso de São Manuel, era mais de 40 quilômetros, não fazia sentido. Nesse caso, estava um pouquinho menos de 40 quilômetros e não fazia sentido porque estava fora. E, no entanto, você faz. Então, quando se fala em participação, deve ser participação ampla, inclusive nessas discussões. Deve-se estar aberto a todo tipo de discussão. Bem assim, os outros usos do recurso hídrico, não é? Que você procura levar em conta. A gente tem uma dificuldade, a gente tem que reconhecer. O setor elétrico, talvez até por conta das hidrelétricas, pela característica do setor, ele precisa pensar alguns anos à frente. Nem todos os setores pensam tanto à frente assim. E é muito difícil mesmo, eu imagino que seja para a Ana, difícil fazer uma projeção do uso consultivo da água daqui a 30 anos. A gente não sabe exatamente como vai ser a ocupação do solo, como vai ser a demanda daquele recurso. Isso tudo influi na demanda do setor elétrico. E, por fim, só para completar, para uma participação, eu acho que, a gente, no fundo, seja hidrelétrica, seja terra indígena, seja unidade de conservação, seja áreas prioritárias para conservação da biodiversidade, ou seja, um zoneamento para uso da agricultura, não, tudo a gente está falando de uso do solo, né? Então, é ótimo que tenha participação no inventário dela, mas era bom que tivesse a participação ampliada na definição de unidades de conservação,
na definição de áreas de preservação, de conservação da biodiversidade. Dessa, enfim, o conceito da participação ser um conceito generalizável. Sobre esse conceito da participação maior de todos, assim, o que vocês gostariam de propor como solução? Vocês vivem isso no dia a dia, estão lá. O que vocês acham que pode vir como uma proposta de quem conhece, de quem vive diariamente esses obstáculos? O que pode ser feito? Eu gostaria de passar para o pessoal de ambiental, FUNAI, e também a Ana, e depois aqui, tá? Tá. Em relação à questão ambiental, nós enxergamos, como a secretária Ana também, é fundamental um zoneamento, né, com definição clara das regras do que pode, aonde pode, do que pode, do como fazer, né, isso para o órgão ambiental é fundamental. Então, passar por essa questão do zoneamento é fundamental. Isso a gente acredita que, dentro do processo participativo do inventário, facilitaria muito, porque nós já teríamos informações que auxiliariam numa fase anterior da definição desses eixos que vão ser disponibilizados. A gente, nessa fase do inventário, nós entraríamos nessa participação com o zoneamento pronto do seu estado, já pronto, né? Então, isso seria fundamental. E aquilo que nós discutimos aqui, que são essas ferramentas de tecnologia para análise, que também auxiliaria muito. Então, a meu ver, capacitação do corpo técnico para análise são esses fatores que eu acredito que são chaves ali por conta da parte do inventário participativo, né, para a gente evitar esse desgaste adiante de ter que estar refazendo o estudo, porque, como nós conversamos um pouco mais de manhã, nós vimos ali um valor de 23 bilhões, né, isso é o custo Brasil, isso vai cair na nossa conta. Quando eu vejo a bandeira vermelha, eu chego a ficar, né, a gente assusta, né, quando vê a notícia na TV, porque vai vir aquilo na sua conta. Isso vai custar para a gente, para todos os brasileiros. Então, o que nós temos é evitar esses conflitos para a gente minimizar esses custos, e eu acredito que são essas ferramentas na parte ambiental que auxiliariam muito aí, né, dentro da avaliação ambiental integrada. A avaliação, como nós estamos trabalhando no Estado, eu entendo que ela está vindo depois, né, porque ela já vem com os eixos já definidos, e daí já há uma dificuldade maior. Então, a gente está fazendo, tentando identificar os impactos cumulativos e sinérgicos, e aí não há como a gente não trabalhar isso aí, porque se a gente trabalhar depois muito pontualmente só no empreendimento, você pode correr o risco de perder essa ideia dos impactos cumulativos e sinérgicos. Então, por isso que é muito importante a identificação disso no inventário participativo. Concretamente, eu acho que a gente primeiro tem que criar a possibilidade de participação, né? Assim, falando pela agência, eu acredito que os órgãos gestores estaduais de recursos hídricos também, não nos furtaremos a participar se formos envolvidos no processo. E a gente tem a contribuir em função de que, bem, desde a criação da agência, a gente sempre foi pautado, está aqui o nosso primeiro diretor-presidente, né, sempre foi pautado pela busca na excelência técnica e pela transparência. Isso fez com que a gente criasse bases de dados que estão disponíveis gratuitamente para a sociedade, inclusive com informação geoespacial qualificada, e isso é oferecido para o empreendedor, para os representantes dos setores, para uso mesmo. E essa base de dados, ela é permanentemente atualizada, mas muito mais do que oferecer uma base de dados, a gente tem conhecimento acumulado em parceria com os órgãos gestores, no sentido de integrar uma discussão, certo? E não apenas, eu acho que além daquelas questões, por exemplo, já teve casos de quando chegou no momento de emissão de uma declaração de reserva de disponibilidade hídrica, surgirem discussões relacionadas à curva-chave que tem impacto em série de vazão. Isso poderia ter sido discutido e acordado no momento do inventário, só para citar um exemplo. Questão dos usos consuntivos, de fato, é um exercício de futurologia. Você achar que daqui a 35 anos, né, no horizonte de concessão, você vai ter o número do uso consuntivo do setor indústria, é ficção. O que a gente faz é adotar primeiro fazer estudos de base, que tenhamos uma boa estimativa do uso presente, e adotar um conjunto de premissas
considerando como é que vai se dar o comportamento, a evolução do desenvolvimento econômico naquela bacia. Tem bacias que os usos já são mais consolidados, que o potencial de crescimento é menor, tem bacias que ainda está incipiente e a tendência de crescimento do uso e eventual conflito pelo uso da água é maior. Então, a gente precisa levar em consideração isso. Temos informações das bacias que são mais críticas no país, então a gente consegue discutir junto com a equipe do inventário, por exemplo, se tivermos a oportunidade, até sugerindo que, no caso de bacias críticas ou com potencial de conflito, seja dado um detalhamento maior nessa questão de uso. Mas um outro elemento que precisaria ser considerado, quer dizer, o inventário hoje ele visa buscar a melhor solução, considerando otimização energética, custo de implantação e impacto ambiental, basicamente. Quer dizer, talvez acrescentar nesse elemento de otimização energética, talvez a otimização de garantia hídrica, de segurança hídrica. Ou seja, aí eu já começo a algo um pouco maior do que a segurança energética. De repente, isso poderia, inclusive, privilegiar na divisão de queda, no estabelecimento da divisão de queda, reservatórios com maior capacidade de regularização e depressionamento, preferencialmente em cabeceiras. Certo? Ou seja, é tudo uma questão do qual é o critério, quais são os elementos que vão ser colocados nessa função objetivo de seleção da divisão de queda. Então, a gente entende que tem a contribuir, e se tivermos a oportunidade, vamos participar ativamente. Não, repito, não apenas como fornecedores de dados, mas como parceiros num processo de qualificação da discussão. Tá, ok? Bianca, no caso da FUNAI, que é um caso à parte, né? Como seria... para melhorar essa abordagem, como seria, o que você acha que poderia ser feito para a gente eliminar aí os gargalos? Assim, a gente acredita que um ponto, né, que é fundamental é a regulamentação da convenção, né, do protocolo de consulta, como, né, orienta a Convenção 169 da OIT, na qual a gente participa e, né, e assina. Exemplo de países como a Colômbia, o Equador e o Peru. Então, a gente acha que se a gente conseguisse definir em qual momento se faz essa consulta, de quem é a competência de fazer essa consulta, como que se constrói esse protocolo de consulta junto com os povos indígenas antes do processo de licenciamento acontecer, isso já amenizaria, assim, boa parte dos problemas que a gente tem hoje em todos os empreendimentos que há componente indígena, pelo menos, que a gente atua. Né? Pode provocar? Você acha que é no momento do inventário isso? Eu, assim, olha, o que eu acho é que a gente sabe que vai chegar em um determinado território 10, 15 anos antes, quando se planeja. Eu vou terminar. Eu sei, o inventário pode dar zero, como deu do Sucundurí. Sim, eu vou te falar de novo, assim, do processo do setor energético, exatamente como funciona tudo isso, antes de chegar no colo do licenciamento, eu realmente tenho pouco conhecimento. Eu só sei que a gente deixar para resolver isso no colo do licenciamento, com o IBAMA, com o FUNAI, com o IFAM, com toda essa turma que está ali já na pressão da licença, que já tem... recursos, que tem tempo, que tem todo mundo contratado e a gente sabe como que é, não tem funcionado. Então, assim, regulamentar essa consulta é pensar exatamente isso, é escutar, dizer, olha, o inventário pode não dar nada, então talvez não seja aqui o momento, mas qual que é o momento depois, ou existe ou não, ou tem antes, enfim. E poder entender esse pré-processo de licenciamento e preparar os povos indígenas, porque, como eu falei, a gente vai entrar na casa deles. A casa deles, muitas vezes, é o rio. A casa deles é a floresta. É exatamente assim. Eles pescam para comer, eles caçam para comer, eles coletam para comer, né? Não estou dizendo que todos os indígenas no Brasil vivam assim. No sul, a realidade é bastante diferente dos caigangue, dos guarani, nessa região, mas na Amazônia, onde a gente sabe que tem um potencial hidrelétrico grande na Amazônia Legal, e onde a gente vai chegar lá, sendo dentro de terras indígenas ou próximos a 40 quilômetros de terras indígenas, com os reservatórios e as linhas de transmissões também, a gente precisa pensar um pouco sobre essa relação,
Porque desde a nossa Constituição, a gente assumiu que a gente respeita a pluralidade dos povos. Que os indígenas, eles podem viver como eles quiserem viver, né? Como eles queiram. Tipo, se eles não querem contato com a sociedade, a gente não vai caçar mais os índios para eles serem integrados à sociedade. Eles têm o direito, garantido na Constituição, de serem isolados. E a gente tem que respeitar, né? Então, dentro de um processo de licenciamento, isso é muito complicado quando a gente chega com grandes obras, com grandes empreendimentos, que vai mudar toda a estrutura, todo o modo de vida, toda a relação daquele povo com o ambiente. Ah, mas e aí, eles vão se acabar, eles vão morrer? Olha, há 50 anos, quando a FUNAI, ela foi, que não era a FUNAI, né, era o SPI, foi fundado, ele veio num processo das linhas telegráficas, num processo de empreendimento. Né? O Estado encontra os povos indígenas, né, num processo de licenciamento. E a gente, nesse, parece que de lá para cá, a gente avançou muito pouco no manejo dessa relação, né, no entendimento do outro também, enquanto indígena, e que eles vão continuar, né? Não é porque vai ter hidrelétrica, não é porque vai ter linha de transmissão ou qualquer outro empreendimento que eles vão virar não indígena, ou, enfim, eles vão continuar indígenas, vão sempre ser indígenas, né? Então, a gente pode tentar construir esse momento, né? Que a gente precisa, não só construir, mas regulamentar, né? E eu acho que, para isso, tem que ter um diálogo também plural. Bom, eu acredito que fica muito claro que o planejamento, né, prévio é uma coisa importante, né, para ser feito. E ele, de alguma maneira, ele já vem sendo feito quando a gente tem uma empresa, né, chamada EPE, que foi instituída para fazer esse tipo de trabalho. E fica muito claro que talvez seja preciso fazer alguns ajustes para incorporar um pouco mais segmentos da sociedade importante dentro desse processo, para que ele seja ouvido no momento oportuno, sem o que a gente perde legitimidade para poder colocar aquilo que o setor elétrico faz com muita competência, mas não adianta mais fazer sozinho. Então, isso é um fato. A apresentação de manhã cedo do software é estupenda. O que há de tecnologia, de software mais moderno, inteligência acoplada para poder gerar todo aquele conjunto de simulações, dados, informações, um espetáculo, né, realmente uma ferramenta fundamental, né, para que o setor possa estar fazendo aí os seus estudos e até nivelando a troca de informações com os outros setores. Isso tudo tem que estar muito bem alinhado com a competência e a capacidade da EPE, que tem uma obrigação legal de processar as informações oficiais, para que ela também esteja estruturada para poder fazer, com base nas informações top-down e top de tecnologia e de software, para poder dar as respostas para o setor. Mas a última colocação que eu queria dizer em relação a esse ponto é que não adianta apenas nos fiarmos na melhoria da metodologia e da interação do setor público com as suas obrigações, porque tem um jogador que se apresenta hoje que tem uma importância fundamental, que é a participação social. Então, a gente pode fazer tudo certinho se no comitê de bacia aqueles que representam a sociedade e nós também tendo assento, resolver que não vai ter mais usina hidrelétrica em determinada bacia até que se faça estudo ou nunca mais, não adianta a gente ter feito o dever de casa direitinho. Então, a importância de que a gente esteja dentro do jogo onde a sociedade está articulada e está se posicionando com poder, isso é tudo muito importante. A gente tem que fazer tudo direitinho, o dever de casa direitinho, mas tem que aprender a apresentar e a discutir essas questões com os outros atores que também têm direito de se posicionar em relação a essas questões. Então, isso é um desafio importante também para o setor elétrico em relação à volta, vamos chamar, dos empreendimentos hidrelétricos, se possível, com boa capacidade de reservação, para poder ajudar o país
na história da crise hídrica, ajudar no abastecimento, ajudar no uso múltiplo, na produção agrícola e também na geração de energia. Bom, gente, eu estou com uma pilha de perguntas aqui que, infelizmente, não vou conseguir fazer todas. Só o Paulo Arbex mandou 3, né? Então, você vai ter direito, então, a fazer uma. Pode fazer uma. A gente falou aqui, pegando um gancho, duas coisas, né? Na apresentação anterior, o representante do Ministério Público colocou o caso do Cristalino em Goiás. Eu fui pessoalmente nesse caso. Eu fui para uma audiência pública do Ministério Público, convocada pela Secretaria de Irrigação de Goiás, e a preocupação era que eles queriam ter uma reserva de água de 30 metros por segundo para irrigação no futuro. E o rio tinha uma vazão na seca de 50 metros por segundo, na cheia de 120, mais ou menos. Então, estou falando dos números que eu lembro de memória do ano passado, eu posso estar falando alguma imprecisão aqui, mas o cenário geral é esse. Bom, começou como um conflito. Eles vendo o PCH como quem vai pegar aquela água. Primeiro não pega, né? Porque a gente só passa a água pela turbina e devolve. Mas, enfim, o que a gente colocou para eles foi: olha, nós estamos no mesmo barco, o nosso problema é o mesmo. E o problema é que o rio não dá conta da irrigação que precisa ser feita aqui se você usar só a vazão do rio. A solução é fazer um reservatório, guarda parte desse 120 no período úmido, que você não vai usar, porque está chovendo, para que gastar energia com pivô, e usa na seca. E aí é uma proposta de solução, né? O representante da ADA falou aí, pô, como é que a gente faz, como é que a gente vai prever o uso consultivo no futuro. Acho que o grande problema é que aqui a gente está muito mal acostumado no Brasil. Todo mundo quer levar uma vantagem, todo mundo quer um almoço grátis. A gente tem um ganha-ganha aí, que é o seguinte: água é um recurso mega escasso. A gente foi no Fórum Mundial da Água, todo o pessoal do setor elétrico tem 0,01% de água superficial utilizável no planeta. A gente é o planeta água salgada, né? Não somos o planeta água. E a ideia foi, ó, tá bom, a hidrelétrica vai lá, faz o seu reservatório, disponibiliza para quem quiser usar a hora que precisar usar. O dia que usar, se a gente não conseguir gerar aquela energia que a gente vendeu, a gente vê quanto é que perdeu de receita com aquilo ali, por metro cúbico, e o cara paga o metro cúbico. A conta deu assim, com uma hidrelétrica ruim, mas põe ruim nisso, 10 metros de queda, eu fiz a conta, deu 10 centavos o metro cúbico. É peanuts. E resolve de um jeito que a gente nunca mais precisa ajustar. Qualquer um que precisar vai lá e pega. A única coisa que a Ana precisaria fazer é ranquear quais que são os usos com maior prioridade. Então, é consumo humano para cozinhar, é agricultura, é o quê? E aí bota lá uma escadinha e quem usar paga aquele custo. Sai mais barato para todo mundo, porque não faz sentido para a agricultura construir uma usina, uma barragem, pagar o custo de operação, de manutenção, de inspeção de segurança a vida inteira para usar 2 meses por ano. É economicamente inviável. Agora, uma hidrelétrica que gera o ano inteiro pode fazer isso. Cabe muito melhor no orçamento e tal. Acho que esse tipo de solução que a gente precisava aí. E a outra, que aí é uma pergunta mesmo, né? A pergunta é a seguinte: isso aí morreu. A gente fez isso no evento oficial do Ministério Público, todo mundo gostou e tal, mas a coisa morreu, não teve prosseguimento e não seguiu. Acho que é uma ideia para ficar aqui, para discutir no futuro. E a outra coisa que a gente coloca é o seguinte: por que é uma falta de isonomia no trato ambiental? Por que tanta precisão, tanta exigência, tanta dificuldade de se aprovar uma hidrelétrica e tanta permissividade para aprovar outras coisas? Se aprova uma termoelétrica fóssil, que essa sim muda o clima, afeta a vazão dos rios, polui, tem uma série, causa problemas de saúde pública, e você aprova em 6 meses com um estudinho de dispersão de poluente. Eu acho que a gente está, ao fazer isso, nós estamos fazendo o que é ambientalmente pior e não o melhor. Eu queria ouvir um pouquinho de vocês esse ponto, né? Quero concordar com o Paulo, porque a gente mesmo deve ter aumentado, talvez Barata tenha esse número mais certo, aumentado nos últimos anos a emissão de carbono. É,
entendeu? Quando a gente olha para frente, e eu tenho falado repetidas vezes isso, a gente, lá na EPE, expande nos próximos 10 anos pouca hidrelétrica, não porque a gente, não porque seja inviável a hidrelétrica, não porque a gente seja contra a hidrelétrica, é porque você não tem uma carteira de projetos para botar ali para resolver a tua expansão. E aí, naturalmente, tem expandido muito as renováveis não controláveis, especialmente solar e eólica. O intermitente. Eu particularmente, não gosto muito desse termo intermitente, porque o intermitente é a ideia de que acende e apaga, na verdade, não é assim. Mas elas têm uma variação grande de geração. Inclusive, se você tem restrições hídrico, no uso hídrico, você não vai, e a máquina hidráulica consegue suportar essas variações. Mas se você tiver, se você tem restrição no recurso hídrico para outros usos, e eu não estou aqui absolutamente, não interpreto isso como crítica, não, mas como se isso é um dado da realidade, essa capacidade da hidrelétrica você nem vai conseguir usar, essa capacidade de compensar, por exemplo, uma variação, variação de uma produção eólica. E você, o que a gente tem indicado é que você vai precisar, sim, uma geração térmica que faça isso. Isso significa possibilidade de ampliar. Ou, como agora ou outros tipos de soluções. Como agora, mas todas, o Paulo tocou num ponto muito importante, questão da alocação de custos e a questão do custo. Por exemplo, agora a Califórnia, essa semana passada, o governador da Califórnia aprovou a lei, promulgou, né? Ele aceita, aprova lá a lei, que fica 100% de geração renovável na Califórnia, em 2045. Estou até aqui com um artigo do MIT Technology Review, que ele diz que quando atingir 100%, significa, em relação à situação de hoje, um aumento de custo de 2,7 trilhões de dólares. Então, veja só, é tudo muito bom. E a coisa participativa, eu acho o bom do participativo é isso, que a gente reconheça, que a gente tome conhecimento disso, reconheça e saiba o que está fazendo, né? Saiba o que a gente está fazendo. Então, quando a gente não faz a hidrelétrica, porque a questão não é não fazer a hidrelétrica, é não fazer a hidrelétrica só porque dá impacto. Agora, 7 bilhões de pessoas no mundo causam impacto ambiental. O mundo, o planeta, não foi feito para suportar tanta gente. Então, a gente que tem impacto, tem todas as fontes, tudo que a gente faz tem impacto. O que a gente tem que saber como reconhecer isso, e essa coisa do participativo é bom, mas reconhecer isso, alocar os custos, porque também não pode ficar ser suportado o custo por um consumidor, por um tipo de consumidor, porque tudo bate no consumidor, né? Mas pode ser que, mas a distribuição de como o consumidor, como a sociedade, como as pessoas absorvem os custos é diferente em cada setor, certo? Então, eu acho que esses pontos devem ser considerados bem. Alô? Posso? Em relação à capacidade de reservação que foi mencionada aqui, é muito comum nos planos de recursos hídricos você ter a indicação como ação busca de equilíbrio de um balanço hídrico futuro, você ter a recomendação de ampliação da capacidade de reservação, né? Então, isso para vários setores usuários. Em relação à questão de prioridade de uso, só uma correção, na verdade, não é a ANA que define a prioridade de uso. Em situação de escassez, já está definido na lei, que é para consumo humano e dessedimentação de animal. Agora, os demais usos, a definição de prioridade, se houver, ela é dada pelo Comitê de Bacia quando da elaboração ou revisão de planos de recursos hídricos. Então, não é o órgão gestor que define a questão de prioridade. Tá? Agora, eu concordo com você o seguinte, que acho que há muito espaço ainda a ser explorado em relação a instrumentos econômicos. E, para isso, eu acho que precisaríamos evoluir também nas nossas avaliações de benefício, né, de quantificação econômico
de benefício dos reservatórios, certo? Já foi falado aqui, inclusive na mesa anterior, que vários elementos de segurança hídrica são dados em função de reservatórios, grandes reservatórios do setor elétrico, foram inicialmente pensados para geração de energia e que eu tenho hoje muitos usuários que se beneficiam da regularização de vazão provida por esses reservatórios. Então, eu acho que cabe sim uma discussão em relação a isso aí. E o primeiro elemento até é colocar na mesa o número. Vem cá, qual é o benefício? Qual é o benefício que uma operação para controle de cheia, por exemplo, oferece para aquelas comunidades ribeirinhas ou as cidades que estão à margem dos rios, pela operação que eu faço protegendo aquela área jusante de cheia? Né? Isso, por exemplo, lá nos Estados Unidos, quem faz essa parte de controle de cheia é o Corpo de Engenheiros do Exército americano, e eles anualmente precisam prestar contas para o Congresso americano, quantificando e demonstrando o valor, o benefício gerado ou o prejuízo mitigado, evitado, pela operação de reservatórios deles para controle de cheia. Quer dizer, eu acho que há muito espaço para explorar essa questão econômica de benefício gerado, etc. Só dar um dado. Você já imaginou o São Francisco, se não tivesse os reservatórios, hoje estaria lá na Foz? Estamos numa estação seca, está chegando 600 e poucos metros por segundo, estaria chegando 160 metros por segundo, 30% do que está chegando. Imagina como é que é o São Francisco sem os reservatórios que lá operam. Só um dado, desculpa. Desculpe, e muitas vezes a gente ainda ouve que aquela vazão baixa é por culpa dos reservatórios. É verdade, inclusive na televisão. Então, assim, é importante esclarecer que existe, o que faz, qual é o benefício gerado. Depois pode até discutir, bom, como é que vamos fazer o rateio do custo. Isso aí acho que é mais. Mas a primeira coisa é botar número mesmo. Quanto ao licenciamento ambiental, que você comentou sobre essa, às vezes não há uma discrepância em relação a uma atividade ou outra, né? A minha preocupação maior hoje, assim, quando a gente tem essas regras estabelecidas, e assim, muito do licenciamento, pelo menos nós podemos falar para o Mato Grosso do Sul, os empreendimentos não são nem, na grande maioria, não são passíveis de IRRIMA, certo? Né? A grande maioria são estudos menos complexos, lá a gente trata por estudo ambiental preliminar, né? Mas a minha preocupação maior hoje é nós submetermos um empreendedor a 2, 3 licenciamentos. É como nós ouvimos aqui de manhã, né, em relação à atuação, às vezes, do Ministério Público, que submete, a gente encaminha o licenciamento, passa pelo Ministério Público, eu não sei se o doutor está aí, mas toda a questão do corpo técnico. Então, nós temos que deixar bem clara a divisão das responsabilidades. Né? De quem que é a responsabilidade do licenciamento ambiental? Então, quem licencia, quem fiscaliza, e aí dentro desse cenário a gente diminuiria muito, talvez, o tempo também. E com regras claras para a gente diminuir a subjetividade da análise do técnico, né? Que às vezes cobra de um determinado empreendimento uma informação, de outro, e aí pode tornar isso, às vezes, um pouco mais moroso também. Mas eu acredito que é nessa linha. A gente não... Muito envolve também, assim, o empreendimento hidrelétrico, não é tanto a geração da energia que é o impacto, mas sim a área que ela afeta. Né? O tanto que o reservatório, a área afetada pelo reservatório, o que nós estamos perdendo ali de biodiversidade, de área de relevante importância ecológica, a parte da mudança da característica de um determinado rio. Então, por isso que às vezes ele é um pouco mais complexo. Né? Como você citou, um empreendimento que tem uma atividade, que ele tem um impacto, apesar de ser a dispersão atmosférica o maior impacto dele, mas ele é localizado, aquele ponto, a área afetada dele é aquilo ali. Então, o que leva muito em consideração o licenciamento é isso, essa área afetada em relação aos usos e ocupação do solo. Obrigada, André. Alguém gostaria de fazer mais alguma observação sobre isso? Então, vamos agora para a pergunta do Moreira, mas não é o ministro, é o Moreira da PCE Engenharia. Se tivessem sido construídas as usinas hidrelétricas previstas nos PDEs de 2005, 2006, 2007, 2008, teria sido necessária a geração termoelétrica em 2012 a 2014? Em resumo, foi hidrologia desfavorável ou falta de hidrelétrica? Eu, né? Tá certo. É você, né?
Claro, se tivesse mais geração, seria melhor. Agora, eu acho que tem que reconhecer que teve um... Estamos vivendo um período crítico. Eu vejo todo mês o Barata diz a vazão aqui no São Filipe é a pior do histórico. Aí Barata é a pior do histórico. É a pior do histórico. Tá, há muitos anos a pior do histórico. Então, estamos vivendo, sim. Eu, quando comecei no setor, a gente não usava esses modelos probabilísticos, usávamos modelos determinados, fazia simulação. E a gente, até o Miguel se referiu, fazia para o que a gente chamava período crítico, né? Que era 52, 50. Acho que se a gente simulasse com aqueles modelos lá antigamente, estava descobrindo um novo período crítico nesses últimos anos. Não é isso, Calma? Eu acho que estaria descobrindo. Então, faltou água também. Tá? É claro que se você tem mais geração, substituiria pelo menos aquelas térmicas que tem, que alguns dizem que é operado com aquele perfume que você usa, o Chanel número 5, de tão cara que é, né? Pessoal da produção do evento, dá para fazer mais quantas perguntas, só para ter uma noção? Encerrou? Gente, desculpa, infelizmente. Considerações finais? Ok, muito obrigada. Considerações finais, por favor, como diria o Daniel Hittner, 30 segundos para cada um, tá. Sem agradecer. Já vou pular o agradecimento. Na verdade, a provocação que eu faço aí para a ANEEL, aí em articulação com a EPE, dá sequência a esses eventos, concretizando, então, procurando concretizar de que forma, construindo, né, de que forma seria essa participação, e já discutindo critérios, por exemplo, que poderiam ser considerados no momento do inventário participativo para estabelecimento de visão de queda. Então, já faço a provocação aí de se pensar numa sequência de oficinas de trabalho, eventualmente, para já procurar buscar o resultado, né? E se tivermos oportunidade aí, participaremos com certeza. Posso pedir uma questão de ordem para fazer o encerramento, porque eu vou para o aeroporto agora. Eu acho que a continuidade é a palavra, né, que encerra aqui esse seminário. É continuar trabalhando, chamar as partes interessadas para a gente ir aprofundando cada vez mais, né, esse processo da construção daquele momento, que é o momento inicial do planejamento, para ele ser o mais robusto possível, né? Lembrando que o setor elétrico é líder nessa iniciativa, mas essa questão não deve se ater apenas ao setor elétrico. O planejamento ele é muito importante do ponto de vista setorial, né? Para transporte, para agricultura e para outros segmentos, né? Que esse exemplo nosso ele se multiplique, né? Para os outros setores, né? Econômicos da sociedade. Eu agradeço a coordenação mais uma vez. E vou para o aeroporto. Muito obrigado. Muito obrigada, Enio. Considerações finais, vamos passar aqui. Bom, eu também entendo que, penso que a ANEEL deve continuar esse trabalho, buscando essa relação com os estados e fazendo essa provocação aos estados que definam as suas áreas prioritárias, suas bacias ali que podem ser passíveis de utilização, de exploração. E também fazendo essa interlocução com os outros atores envolvidos para que a gente tenha sempre essa definição muito de qual é a responsabilidade de cada um. Isso é fundamental no processo dos inventários e para que a gente tenha um avanço no setor diminuindo esses conflitos que hoje a gente encontra. Muito obrigado. Bianca, por favor. Bem, da nossa parte, é dizer que a gente está à disposição, né, que a FUNAI está de portas abertas, que a gente gosta de participar, a gente quer participar, né, a gente precisa participar para a gente entender, para a gente conseguir também pautar, acompanhar os processos e qualificá-los, né, do ponto de vista do componente indígena. Então, é isso, dizer, né, mais uma vez, parabenizar também a ANEEL pela iniciativa, e dá um tchau para vocês. Por favor, Amil. Obrigado, Leila. Eu abri e estou fechando, tá bom. Eu não sei, Elvio, se a gente discutiu tanto o tema inventário hidrelétrico participativo. Nessa mesa, talvez mais um pouco,
na anterior emenda, mas, em compensação, discutiu vários pontos que estão na pauta. Mesmo num evento recente lá na ANA, né, estávamos discutindo com o pessoal do Comitê de Barragens essa questão hidrelétrica. Quer dizer, trazer de volta, alguém falou isso no painel anterior, trazer de volta a questão hidrelétrica para a agenda, eu acho muito relevante. E talvez por isso que a gente não tenha nem discutido tanto o inventário participativo, porque essa necessidade, essa demanda por discutir a questão elétrica, ela tá, hidrelétrica, está muito, muito presente. Então é isso. Agradeço a todos pela presença, pela ótima participação aí de todos. Muito obrigada. Vamos encerrar, então. E aí? Então, senhoras e senhores, encerramos este evento na tarde de hoje. Agradecemos a sua presença, a sua participação. Informamos mais uma vez que o vídeo e as apresentações serão posteriormente disponibilizados no banner do evento na página da ANEEL, no endereço www.aneel.gov.br/eventos. Agradecemos as honrosas presenças, as senhoras e os senhores. Tenham todos uma ótima tarde.